limite das sentinelas. Primeira parte. Distribuição Globo Filmes. Choque de violência. O fato de acreditar-se que o criminoso seja um mutante vem aumentando a atual histeria anti-mutante que cresce. Chega! Você perdeu. O jogo acabou pra você. Não chega? Diga apenas desisto. Qual é o problema? O favorito do professor está com medo. Quando quiser, bonitão. Vamos, anda! Estamos perdendo o jantar. Está na hora da degustação, amigos. Vamos, Wolverine, vamos! Corta essa, Ciclope. Os X-Men não recuam. Vou voltar para ajudar Fera e Morfo. Nós não podemos ajudá-los. Talvez você não, meu filho. Mas eu posso. Eu vou aonde quiser. Aqui estamos. Chega de filosofia. Vamos acabar com ele. Deve estar brincando. Eu vou lhe dizer. Enquanto ele estiver aqui, eu ficarei em outro lugar. Tome cuidado com seus desejos, meu chapa. Eles podem se realizar. Ainda bem que eu não fui muito longe para me acalmar, dente de sabre. Isto é entre mim e você. Então... está fazendo trabalho sujo pro Magneto agora, hein? Você esfaqueava pessoas pelas costas por diversão? O que o transformou num rato de aluguel? Eu soube que ficou manso e fiquei curioso. Acho que me disseram a verdade. Muito bem, seu valentão de meia tigela. Você sempre gostou de se aproveitar de pessoas menores que você. Bem, eu sou menor. Tente se aproveitar de mim! Que tal um gostinho de adamantium pelos velhos tempos? Você está por fora, professor.